O número de cirurgias de vasectomia realizadas no ano passado no Hospital Municipal da Mulher de Araçatuba superou em 30% o de laqueaduras. A estatística mostra que planejar o tamanho da família está deixando de ser uma responsabilidade exclusiva da mulher que durante décadas ficou incumbida de tomar anticoncepcionais, monitorar o ciclo menstrual e se submeter à esterilização feminina. Sobre isso, nós vamos conversar agora com o urologista José do Carmo Sartori. Bom dia, doutor, tudo bem? Bom dia, Alessandro, tudo bem? Bom dia, ouvintes. A que se deve esse aumento na procura por vasectomia, doutor? Bom, vamos dizer o seguinte. Primeiro, pela a possibilidade que foi aberta para que isso ocorresse. Antigamente, a vasectomia era realizada, por pessoas de maior nível cultural, maior nível social, já que ela não era incluída em planos de saúde, não tinha um programa público para essa situação. E hoje existe isso, o sistema público de saúde da cidade oferece. E claro que hoje existe a participação do casal na decisão familiar. É como você disse, a mulher saiu daquela situação de ser a rainha do lar, que tinha que só cuidar dos filhos, enquanto o homem cuidava do patrimônio, ter filhos e cuidá-lo. E a partir de 60, quando surgiu a pílula, ela descobriu que ela podia cuidar melhor de si, decidir quando ter filhos e partir para o trabalho. E essa divisão de responsabilidade dentro de casa também trouxe essa divisão de responsabilidade no planejamento familiar. Então isso hoje é discutido realmente com o marido e a mulher, e felizmente os homens estão aceitando mais essa opção. Correto. E como é que é o procedimento cirúrgico, doutor? O procedimento cirúrgico é muito simples. Não, você não tem como comparar com a cirurgia da mulher, a laqueadura, já que para a mulher ela tem que submeter no mínimo a cirurgia a uma anestesia raquidiana, ter pelo menos 24 horas de intervenção, uma incisão intervencionista para atingir as trompas. E para o homem isso é uma cirurgia ambulatorial, quer dizer, não há internação, tempo cirúrgico de 20 a 30 minutos, a anestesia local, dois pequenos cortes no escroto e praticamente dá para voltar para as atividades normais. Em quanto tempo, doutor? Em quanto tempo é a recuperação? Dependendo do trabalho da pessoa, se for um trabalho burocrático, ela pode voltar no mesmo dia. Serviços mais pesados, pessoas que lidam com esforço físico, a gente pede que tenha pelo menos uma semana de um repouso relativo. Não precisa de cama para isso, é um repouso relativo só para evitar o esforço maior.